Eu virei um minerador e preciso chegar até o centro da Terra nesse simulador de mineração. É, Patinho, tamo aqui num simuladorzinho de mineração onde, ó, tem muita coisa pra fazer aqui. E vou te dizer, hein, tá tendo evento meio esquisito aqui. Se liga, tem várias minas que a gente pode liberar com os valores muito doidos aqui, tipo esse 7AB, que eu não faço ideia que valor é esse. 7AB é absurdamente brabo. Atualmente tá tendo esse evento de Mars Mine. Eu vou pegar esse negócio aqui, mas não faço ideia pra que serve. Outra coisa é esse passe de batalha aqui que tá dando 100k de coisinha logo de começo. E eu quero isso. Não sei pra que eu vou usar, mas eu quero. E eu queria descobrir onde que tá os pets. Eu acho que eu posso pegar os pets. Olha que maneiro, Patinho. Um escorpião, um gejo. Ô, louco. Uma máquina de shine. Legal, maneiro. Mas não é isso que a gente quer, não. Vamos tentar encontrar onde que tá. Ô, tem dungeon ali, Patinho. Que maneiro. Aí, esse jogo vai tá no link fixado, no comentário fixado, tá bom? Pra você poder jogar também comigo. E mais, não esquece de se inscrever no canal, Patinho, e deixar um likezinho e um quack pra mostrar que a comunidade é absurda. Ah, aqui o shopping, Patinho, eu acho que é aqui. Tá, podemos comprar mochilas novas. Tá, é, o que a gente pode ter agora é uma mochila nova. Mas eu tenho certeza que tem pet. Agora, onde que tá esses pet, hein? Legal, eu posso colocar mina automática. Ixi! Ah, ele fica sozinho aqui, minerandinho. Eita, que é isso aqui? Ai, eu quero sair daqui! Meu Deus, onde que eu tô, Patinho? Eu não consigo sair! Ih, achei um baú de ouro aqui muito sinistro. Que medo! Eu desci muito lá embaixo. Isso foi assustador. Mas conseguimos pegar todos os 4 mil. Como é que... Aqui o ovinho! Aqui, achei! Quanto que é pra comprar? 800 mil. Esse é 100 mil e esse aqui? Eita, esse aqui é de Robux. Esse de Robux aqui parece sinistro, Patinho. Tá, aqui que eu vendo? Isso, vendi! 4 milzão de dinheiro. Ainda não posso comprar a bolsinha nova. Aqui o evento que eu queria falar pra vocês, Patinho. Cinegrafista Super Titã. Olha aqui os skibres. Tá rolando skibre aqui também, vai. Vai dizer que não sabia. O que me pega é que eu queria muito saber onde que eu compro alguma coisa com esses diamantes. Será que aqui no shopping tem alguma coisa e eu não tô vendo? Muito suspeito. Muito suspeito, Patinho. Muito, muito mesmo. Mas vamos acabar com essas coisas aqui. Vamos... Ai, eu quero quebrar esse aqui, ó. Isso, dinheirão. Uma pá de madeira. Que maneiro. Ela dá 2x a mais de coisa. Então eu quero ela. Nossa, olha o danão que dá agora. Então esses baús dão coisinha nova. Martelo de madeira. 34. Tá, qual que é melhor? Esse da X3. Legal. Gostei, Patinho. Vamos descer aqui e vamos quebrar mais baús desses. Ai! Picareta de ferro! Mas é só a picareta, não tem uma madeirinha. Mas X5, legal, raro. E esse aqui? Ah, uma pá de madeira de novo que a gente já tem. Ah, minha mochila tá cheia. Vamos vender. Agora entendi como funciona. Maneiro, muito maneiro. Vende aqui e vai embora. Porque por enquanto a gente não tem dinheiro suficiente, né? Então a gente vai descer aqui, ó, e acabar com tudo. Acaba com tudo. E esse negócio aqui? Legal, legal, gostei. Madeira, picareta. Eu acho que a gente precisa de um lendário agora. Ai, tem que vender de novo. Vende. E agora a gente pode comprar uma mochila. Mochilinha nova, beleza. Isso aqui dá pra quebrar? Uma poção. E aí, que maneiro. Tá, mas peraí. Por que ele quer que eu abra um ovo se eu não tenho dinheiro? Eu tenho dinheiro. Como que eu tenho dinheiro? Eu nem sei onde vê meu dinheiro. Eu queria muito saber onde que tá vendo meu dinheiro. Vamos abrir. Vamos abrir. Um coral. Legal, o coral é o quê? Ah, é comum. Eu tenho mais dinheiro? Não. Ele dá 1.2. Cadê ele? Olha aqui, ó. Olha que bonitinho. Pera, meu baú aguenta 100 mil. Legal, legal, legal. Gostei, gostei. Ah, não, criou, não, tô indo. O que é isso? Que isso? Eu caí tudo. Que é isso? Alguém cavou tudo num cantinho só, cara. Qual foi? Não dá pra cavar mais nada aqui. Mas dá pra ficar batendo assim pra ficar com a picareta mais forte. Vamos pra superfície lá rapidão. Tá, chegamos aqui na superfície. Tem uma galerinha diferente aqui. Tem uma galerinha. Cadê? Eu vi um skibre aqui. Ah, ele foi embora, eu acho. Tá, a gente não pode cair, não. A gente não pode cair nesses buracos, não. Ai, eu falei que não podia cair no buraco. Cair no buraco, vai entender. Baú do tesouro 2. Pá de prata. E ganhamos 100 mil. Agora que eu vi. X9, que é? Meu Deus! Agora tamo bem, Patinho. Opa, outro baú aqui, ó. Baú tesouro 2, inclusive. Vamos ver se vai dar uma coisa muito maneira. É, martelo de madeira. Mas já tamo com uma pazinha muito braba. Vamos cavar, cava, cava. Outro baú aqui. O negócio é pegar baú, Patinho. O negócio é pegar baú. O baú tá dando 130 mil de dinheiro. O que que é isso? É um baú divino? Ai, que baú é esse? É um baú que tá brilhandão, Patinho. Que isso? É, mas não deu nada. Me deu mais um pouquinho de dinheiro, mas nada assim demais. Tá, tem alguma coisa me dando muito mais dano. Eu tô ganhando muito dano. Ai, não, minha bolsa tá cheia. Ah, 2x dano. Vamos vender rápido. Vem.
vende rápido. Tá, será que dá pra gente comprar o próximo baú? Dá, deu pra comprar o próximo baú. Dá pra gente carregar... Meu Deus, olha isso, eu tô virando um Super Saiyajin. Na real, eu quero abrir isso aqui, Patim. Abri dois. Isso, boa. Gostei, gostei do que eu vi. Abre mais dois. Outra bi... Eu queria muito um raro. Quanto que é o... É 10% raro, Patim. Ah, Coral de novo. Tá, agora a gente tá bem mais forte, né? Vamos descer aqui e vamos acabar com tudo. Tá, 5 mil de dano. 5... 17 mil do nada. Ó, um baúzão aqui, ó. Eu acho que a gente já desce um pouquinho mais, Patim. Vamos descer um pouquinho mais? Mas pegar esses baús, né? Pegar os baús é importante. Uma picaretona de ferro, que eu acho que não deve ser tão melhor do que a minha. Senão tinha ficado grandão. Outra picareta de ferro. Tá, eu quero encontrar um baú melhor. Por enquanto, nada de baú melhor, né, Patim? Por enquanto, nada. Mas estamos ganhando uma grana. Ganhamos chance de uma rodada grátis. Vamos ver o que a gente ganha. Vamos lá, roda aí, roleta. Vambora, vamos ver o que acontece. Falta 40 milhões, 40 milhões. Ah, 40 milhões é dinheiro, hein? Rapaz, vamos encher isso aqui primeiro. 25 mil. E, picareta de prata dourada, maluca. 16x. Meu Deus. Ah, baú de tesouro com 200 mil aqui, Patim. Vamos ver o que a gente ganha aqui. 1 milhão. A gente ganhou 40 milhões naquele negócio lá e agora tem 1 milhão aqui. Meu amigo, tamo bem. Tamo chegando muito longe, Patinho. Vamos lá, vamos derrubar isso aqui. Derruba. Beleza. Martelo de prata. É 16x? 28x, meu Deus. Caraca, tamo ficando muito poderoso. Outra picaretinha. Legal, uma picaretinha de prata. Vamos quebrar esse prêmio aqui, ó. Vai lá, derruba, derruba, derruba. Uma picaretinha nada a ver, né? Vamos encher isso aqui que tá faltando pouco, Patinho. Falta pouco pra encher nosso baú. Que é isso? Cortador básico com 2% de chance. Que é isso? 50x! Meu Deus, vamos muito bem, muito bem. Preparação pra gente ficar mais forte. Dá pra gente rebuffar. Ah, mas as moedas vão ser redefinidas. Vamos rebuffar depois que a gente juntar tudo aqui, Patinho. Calma. Na real, vamos fazer o seguinte. Vamos lá pra superfície de novo, rapidinho. Tá, chegamos aqui, vamos vender um negócio aqui e vamos roletar algumas coisas. Vem aqui, ó, vende tudo. Ganhamos uma grana, que ainda não consigo saber onde que tá. Mas eu tenho certeza que dá pra comprar essa mochila. E agora vamos roletar lá no coiso. Dá pra roletar esse aqui? Dá pra roletar esse aqui. Vamos tentar pegar esse lendário, Patinho? Vamos ver, vai que a gente pega um lendáriozão. Dois dogzinho, ok. Tem chance de a gente pegar o lendário. Tem chance. 5% não é tão ruim, não. Dois kiris. O épico é 10%, o lendário é 5%. Mas eu tenho essa sorte. Por que eu não peguei ainda? Que isso? Dois two dogs. A Northern two, bora. Vamos tentar. Ah, dois dog de novo. Mais dois aqui pra gente. Vamos ver o que vem. Oh, um épico. Boa. Um épico e um raro, inclusive. Só precisamos do lendário. Lendáriozinho, humilde. Aí, ó, falei, pô. A gente tem sorte. Pegamos a Vesbe. Legal, conseguimos pegar o lendário, finalmente. Equipar os melhores. 12x, 7, 4, 2,5. Dá pra gente melhorar ele? Mas como é que melhora? Melhora com esses petzinho. Tá, e pra que serve os negócios lá, então? Não sei, mas por enquanto, vamos tentar pegar aqui. Vamos fazer o seguinte. Eu vou dar um piscadinho na tela e vou ter pego o máximo possível com o dinheiro que eu tenho, beleza? Tá, consegui fazer o quê, Patim? Consegui acabar com todo o meu dinheiro. Mas consegui pegar duas vespinhas e dois coisinhos ali, ó. Tamo com duas vespinhas e dois bichinhos desse. E eu descobri que eu posso liberar os bichinhos pra ganhar essas coisas. E agora, ó, posso liberar aqui, ó, e fazer o level up delas ficar bem grandão. Mas ainda assim, é bem caro. Vamos aproveitar pra renascer, porque a gente já tá com 101 mil aqui e vai ser complicado. Rebuffa. Ué, que loucura! Que isso? Que isso? Dança e dança! O problema de rebuffar em cima da hora, ó, porque, não, se bem que acumulou aqui, ó, isso é bom. Tamo com 30 mil de 1 milhão e 800. Vamos lá fazer nosso trabalhinho, vamos trabalhar. Ai, ai, ai. Que isso? Olha a espaduna dele, que maneira! E ele tá com os skibiri. Rapaz, que maneiro! Vamos descer. Será que uma hora isso aqui? Na real, tipo, pode descer um montão agora, né? Pode descer até aqui. Nossa, agora sim. Que é isso aqui? Gema. Maneiro. Tá, dá pra te descer bastante, eu acho. Não tanto assim. Calma, calma, relaxa. Ó, aqui já tá ficando um pouco mais complicado. Interessante. Ó, baú tesouro 5, 6 ou 4. 4, acho que é 4. E vê, é 4, Patinho? Não lembro. Tá, lingote, coisinha aqui. A nossa vespa tá ajudando. Pegamos aqui mais coisa, ó. Tamo ficando bom fortão. Vamos chegar no centro da terra qualquer hora com o nosso mérito próprio. Ó, mais baúzinho aqui, ó. Espero que a gente pegue um lendário aqui, ia ser muito bom. Outro cortador lendário? Foi só falar, mas eu queria um lendário melhor. Ui, mais um aqui, mais outro aqui. Tamo pegando uma grana agora. Eu queria muito ver onde que fica nosso dinheiro, porque tamo ganhando um dinheiro muito absurdo. Pegamos um dano aqui por segundo, duplico o dano. Ui, ui, ui. É aqui, ó, épicozinho, martelo de prata, mais um negócio aqui, outro baúzão aqui, dois baúzão aqui, sinistro. Maneiro, maneiro. Nossa, cheio de baú aqui nessa área, cara. Tô no maior sorte. E já dá pra renascer, ó. Vamos renascer. Rebarfa. E dança, e dança. X9 agora.
Vambora. Vambora, continua. Continua a nossa limpeza. Nossa, X9 ficou muito mais forte a gente, Patinho. Que isso? Picaretona aqui, ó. Tamo... Nossa, não tamo nem perto de juntar o que precisa. Ó, peguei uma aqui. O que, que tem aqui, ó? Não sei. Não sei o que tinha. Mas é difícil de pegar lendário, tá? A gente deu maior sorte, Patinho. Lingote recompensa. Tamo com X3 de dano. Com mais X9 de dano. Com mais X3 de dano. Será que tem um baú que é outra cor? Deve ter, né? Por que não pegou isso aqui? Ah, dá pra derreter agora, Patinho. Vamos derreter. Derrete, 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 derrete. Todos esses daqui vão derreter. Vamos ver quantos lingotes a gente vai ter. Selecionando desbloqueado. Eu não vou selecionar esse aqui, não. Tá. E agora? Agora a gente pode melhorar? Não, dá pra deixar divino. Melhorar. Ah, ó, com o lingote aí, ó. Dá pra deixar mais forte. Vamos deixar ele o máximo que der. 75x. 72x, cara. Que isso? Vamos derretendo. Qualquer coisa a gente derrete. Vai fazendo tudo aqui, ó. Ai, chegamos. Chegamos no centro da terra. Chegamos aqui, Patinho. Será que dá pra te comprar? Quero. Boa! E dá pra comprar ovos aqui. Ah, chegamos num lugar diferenciado. Legal, ele reseta. Agora a gente tem que descer mais ainda. E isso aqui é o quê? Passive Training. 10 bilhões. Nossa, é muito dinheiro. Balde moedas. Ganhamos dinheiro aqui. 400 bilhões. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que a gente pega. Pega um colorido, pega um colorido. Um colorido, um colorido, um roxo. Não, um colorido do lado. Forte 1. 10% de dano. Eu vou mais uma. Não, não. A gente vai pegar um melhor que esse. Um azulzinho, um rosa. Nem que seja um verde, Patinho. Aí, ó, um verde. Forte 2. Mas quem faz forte 2 faz forte 3, né, Patinho? Parando pra pensar aqui. É, eu tô pensando. Calma aí. Se a gente faz o verde, vamos ignorar a animação e vamos ver. Meu Deus, forte 4. Vamos pegar. Forte. A gente ganhou isso aqui, ó. Meu Deus, um pinguino dourado. Meu Deus. Vezes 715. Não, isso aqui é maluquice, Patinho. Tamo muito poderoso. E dá pra roletar aqui, não dá? O mítico é 0.3. Vamos ver o que a gente pegaria aqui nessa brincadeira. Tá, pera aí, calma aí. Vou pegar dois mouses e eles dão 4.5. A gente tem 715. 715. Você tem noção, Patinho, que é 715. Temos 85 milhões aqui na nossa bag. Vamos vender ali rapidinho? Vamos ver como é que fica. Vendemos. 85 milhões. Dá pra comprar essa aqui. Dá pra comprar essa daqui. Dá pra comprar essa daqui. Estamos com a bolsa de 3.96 trilhões de espaço. Que eu tenho certeza que não cabe isso tudo. O passe a gente não liberou. Pera. A gente não liberou mais nada no passe aqui. Eu não sei como é que a gente libera mais coisa. Mas estamos no nível 175. Eu quero muito ver uma coisa, Patinho. Como é que esses baús aqui dão o que agora? Os baús aqui dão pra dourada. Picareta dourada. Quanto X? 90X! Insano isso! Que é isso, cara? Vamos descer o máximo que dá. Não, calma aí, né? Qualquer coisa também, né? Vamos ver os baús daqui. Ó, tem os baús aqui em cima. Ah, mas se bem que os baús daqui de cima não tem porquê. Vamos pegar os baús de baixo. Martelinho de ouro, 160X. Meu Deus do céu. O martelinho de ouro combina com a minha roupa. Que bonitinho. Que linda. Desce, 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 desce. Isso que dá seu patinho mais sortudo de todos, Patinho. Tem jeito. Uma hora a gente vai pegar um lendário aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai pegar um lendário aqui. Na primeiro, 27X. Rebirth. E dança. E dança. Toma, dancinha. E vamos continuar descendo. Eu queria pegar uns skibiri aqui, viu? Não vou mentir. Ui, ui, ui. Opa. Pegamos picareta. Pegamos várias coisas aqui. Eu quero esse baú aqui também, Patinho. Pegamos outro martelinho. Eu queria juntar uns martelinhos. Na real, vamos. Picareta de esmeralda. Eu tenho certeza que vai ser muito sinistro. 520. Equipa. Eu quero ver isso aqui, ó. Divino. 180X. Ok. Dá pra fazer godly se juntar mais. E esse aqui também dá pra botar divino? Dá. 100X. Vamos derreter todos que não for? Vamos derreter todos esses daqui, ó. Não tem porquê, não. Aí esse 520, a gente faz isso aqui, ó. Melhora. Toma, toma, toma. Agora sim, vamos descer. Pera, terminamos uma missão. Missão de ferramenta. Dá 10K de dinheiro. E voltou tudo. Ah, oh, qual foi? Aí, conseguimos. Voltamos pra cá. Eu quero descer, eu não quero ficar aqui, não. Tá doido? Eu quero descer. Eu tava muito bem lá embaixo. Não, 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 não. Quero ficar lá embaixo, eu quero ficar lá embaixo. Vamos descer, vamos descer. Aqui, picareta de esmeralda. É aqui mesmo que eu quero ficar. Vambora, vamos pegar todas as picaretas de boas que tem aqui. Ah, vou ficar lá, no, lá embaixo pra quê? Eu preciso de coisas boas. Picareta de Paradax. 1.7K. Meu Deus, que maneiro. Tô pegando um negócio muito doido. Pegamos aqui, ó, mais coisa. Vamos pegar esses baús daqui de cima, porque pode ser que tenha coisa. Mais uma ascensão, Patinho. Rebirth. 27X pra 81X. Tá doido, tava muito forte. O evento de Marte aqui, a gente pegou mais algumas coisinhas, que dá pra gente o poder de comprar essas coisas aqui. Quando a gente tiver 5 mil, a gente vai poder comprar isso aqui com 54 AF. O que é muito dano. Vamos tirar essas coisas aqui, ó, porque uma hora a gente vai pegar uma coisa muito maneira. Dá pra gente voltar e pegar os bichinhos de lá de cima, né? Meu amigo, tamo com a picareta de Paralax. Que baú é esse aqui? Tá, por enquanto tamo tranquilo com o que a gente tem. Não tem por que a gente se preocupar tanto. Eu queria pegar um lendário, não vou mentir. Seria muito maneiro, né? Eita, meu Deus do céu. Descemos muito. Eu não sei se aqui é bom pra gente, não. Pegamos 3 mil de dinheirinho aqui, ó. Mas os baús tão branco agora. Os baús tão meio sinistro, Patinho. As picaretas não tão das melhor. Aqui eu acho que tem lendário. Eu acho que tem lendário aqui. Ah, não tem. Mas podia ter, né? Tá, tamo dando dano dobro. Aumentou o dano. Pegamos o basiquinho ali pra pegar o dano. Ai, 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 ai. Aqui é sinistro. Aqui é sinistro.
sinistro. Vambora, vamos descer aqui. Descemos. Ainda não pegamos nenhum lendário. Tamo dando azar, Patinho. Não tamo dando sorte. Aí, conseguimos um poder aqui, ó. Jogue mais 5 potência. Legal, gostei. Pacote de ferramentas. Coleta todas as ferramentas da mina inicial. Ainda não coletei. Depois eu volto lá pra pegar essas minas. Por enquanto eu quero achar baú. Ó, o baú aqui. Um baúzinho. Diamantezinho. Ai, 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 ai. Mais um rebuff, Patinho. Vamos atrás de mais um rebuff. Rapidinho. Mais lingote, mais coisa aqui. Isso que eu não gastei um Robux. Eu não gastei nada aqui. Esse jogo é muito, muito fácil de conseguir ir pra cima. E é muito gostosinho. Tá doido? Que maneiro. Ai, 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 ai. Mas o que eu queria mesmo é pegar um desse aqui, Patinho. Não vou mentir. Eu queria pegar muito exclusivo. Será que não dá pra comprar um exclusivo? Eita! Chegamos aqui no último, Patinho. Chegamos aqui no 1.6 trilhões. Será que eu consigo liberar? Consegui! Eu consigo usar o vim? Baú de minério. Pegamos muito minério. Dá pra forjar alguma coisa disso aqui, ó. E temos minério suficiente. Vamos forjar. Vai lá, forja. Vai lá, forja. Um verde, ok. Não é ruim. 35%. Precisamos de coisa aqui, ó. Dá pra equipar esse capacete que dá 0.6 praticamente. Legal, legal. Gostei. A gente acabou ganhando outro exclusivo aqui que é com 1 milhão. E dá não sei quantos P aqui. E meu amigo, eu quero ver uma coisa, Patinho. Eu quero saber quanto é que vai dar os bichinhos daqui. Calma aí, vou pegar um baúzinho aqui. Pegou uma pá de safira. 7. Meu Deus, 7.6K é duro, hein? É muita coisa. Tá, vamos quebrar aqui rapidinho. Pá de safira de novo. Outra picareta de safira. Agora a bolsa ficou cheia pela primeira vez. Martelinho com 13 mil. Derreter tudo aqui, ó. Derrete, derrete tudo. E vamos vender ali rapidinho. Vende. Deu 3 trilhões. Que ainda não é suficiente pra comprar. Ó, cadê meu chapéu? Cadê meu chapéu? Não é suficiente pra comprar o próximo ovo. Que doideira. Ei! Aí, desequipei o café e agora sim eu tô normal. Mas, Patinho, vamos fazer o seguinte. Agora que a gente já chegou aqui, eu espero que você tenha gostado. E se você quiser mais desse vídeo, desse conteúdozinho aqui desse jogo, é só deixar nos comentários que eu vou ouvir. E também, não esquece de deixar nos comentários um... Quack!